Quando as portas todas já estão fechadas e não há uma saída pra você, uma voz tão mansa, doce, suave, diz assim: meu filho, eu sou tua saída. História e quer levar ao desespero o teu coração, Deus jamais permitirá que um filho seu ceda a vitória. Ele tem todo o poder e a solução. Fazendo assim.